Em fevereiro de 2000, no Lago Stinson, localizado na cidade de Honey, estado de New Hampshire, Estados Unidos, uma testemunha conseguiu fotografar um OVNI sobrevoando os céus da região. A área onde o OVNI foi fotografado é comumente usada para treinamentos militares e fica bem próxima à base do exército dos Estados Unidos. Segundo a testemunha, o objeto não fazia nenhum tipo de barulho e, diferente do que parece, ele na verdade apresenta um efeito espelhado. Então, as cores mais escuras embaixo dele são o reflexo das árvores e o tom mais branco azulado em cima é o reflexo do céu. Análises foram feitas na imagem utilizando técnicas de aprimoramento digital e, segundo estas análises, a imagem mostra de fato um objeto real. Obviamente que não se pode dizer que trata-se de uma nave alienígena, mas, segundo os analistas, pode-se afirmar que a fotografia não se trata de uma montagem, e sim de um objeto que estava realmente ali no momento em que a foto foi feita. Uma das perguntas que os investigadores fizeram ao analisar a fotografia foi se o fato de este objeto ter sido flagrado em uma área historicamente usada para exercício militar seria uma coincidência. Há quem diga que nessa região pode haver também bases extraterrestres em conjunto com militares americanos, ou ainda que esta região, um pouco mais remota, seria o local perfeito para testar tecnologias exóticas de possível origem alienígena. O objeto, aparentemente, tem um formato de charuto ou de disco e parece um tanto distorcido na imagem devido provavelmente ao seu movimento quando foi capturado pelas lentes da câmera. É possível notar também a diferença entre a textura e a cor das nuvens no céu e do objeto, mostrando que não trata-se realmente de uma nuvem ou algo do tipo. Mas e para você? Será que esta foto é real? O que você acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder, clicando em Seja Membro e me siga lá no Instagram.